começar pelo começo. Quando que você sentiu, o exemplo que eu vou dar, você sentiu, por exemplo, teve um ponto de virada que você sentiu, porra, dá para cantar? Uhum. Dá para eu fazer isso aqui? Porque querer cantar... gente, eu quero cantar. E eu queria saber tocar violão, velho. Ô, velho, se eu pudesse falar um sonho de profissão, eu queria ser vocalista de banda de rock. E eu queria ser violeiro. Aquela vida de metaleiro, rockstar. Uh-huh. Eu queria ter essa vida. Você queria ser o Steven Tyler, agora, né? O Steven Tyler. Eu queria ser violeiro de boteco. Maravilha. Agora, querer é poder? Não sei, necessariamente. Se só porque você quer, você vai... Entendeu? Uh-huh. Tem coisa que é talento, velho. Então fala pra gente. Ó, eu descobri que e se puder, também, dá uma palhinha. Você quer uma palhinha daqui a pouco? Eu já sei até qual música que você vai pedir, né? Mas enfim, eu comecei a cantar por acaso. Realmente, a igreja me fez cantar. Falei. A igreja me fez cantar. Porque eu não sabia que eu cantava. Até que um dia uma pessoa falou assim, nossa, sua voz é grossa, né? Faz um salmo pra gente. Aí eu tentei cantar um salmo. Fui e cantei o salmo. Não é que eu sei cantar. Aí você sentiu? Descobri que eu sabia cantar. Beleza. Aí eu fui fazer teatro. Aí o teatro já me deu uma noção de técnica vocal. Já me deu uma noção sobre projeção de voz, entonações. Coisas que não eram necessariamente... Até a presença de palco também. A presença de palco, que é meu diferencial, né, Lu? E conta muito, né? E conta principalmente, demais, principalmente, durante esse período, começou a surgir os festivais de música aqui em Itaflotone, o Fest Canto. E eu participava, tipo assim, despretensiosamente, sem nenhuma expectativa. E acabei ganhando o primeiro que eu participei. Ganhou? Sabia, não. Ganhei 2014? Foi? 2014? Chegou com o pé na porta. 2014? Peraí. Não, o primeiro que eu ganhei é 2013. Eu tinha 15 anos. 2013, cantei Como Nossos Pais. Sei. Menino de 15 anos cantando Como Nossos Pais também é pra chamar a atenção, né? É. Outra coisa que eu tenho, essa bagagem de música. Influência. De essas influências. É Elis, quero é Caetano, que você fale, é Gil, quem é Milton. Quem te passou foi sua família? Ninguém da minha família escuta isso. Oh. Povo da minha família todo escuta Raça Negra e Roupa Nova. Que não dá ruim também. Não dá ruim. Mas só também, escuta não. Isso. Mas que não tem nada a ver com você. Não tem nada a ver. Isso aí eu fui descobrindo aos poucos. É numa aula de teatro que toca música ali. Sei. É numa televisão, na televisão que passa. Quem Elis de Verdade, Maísa, Quando Fala o Coração. Essas coisas que eu fui descobrindo ali aqui e eu fui construindo minha bagagem musical. Uhum. Aí eu ganhei esse primeiro concurso e falei assim, pô, não, se ganhar isso aí, você se sente. Eu acho que dá. Dá pra fazer. Isso é perigoso, né, pro ego. Se vocês verem o vídeo no YouTube que tem dessa apresentação, é péssima. Eu era péssimo. Uma voz fanha. Mas fina. Você tá se comparando com hoje. Não, né? Sim, mas eu era péssimo. Mas aí ganhou mesmo assim. Ganhei. Ou presa seja, de pau. Ou seja, o nível. Não, o nível tava bem mais ou menos. Não, brincadeira. O nível tava ou bem não, mais né? ou menos, viu? Tinha uma nivelado pessoa. Nivelado pra baixo. Não, tinha uma pessoa que pra mim tinha que ter ganhado. É até uma amiga minha, a esposa de Marreco, tatuador, a Sara. Sara Piscola, isso, Sara Andrade. Ela tinha que ter ganhado pra mim. Ela ganhou forçando. Tanto que na hora que anuncia que eu ganhei, eu esperava que ela ia ganhar, porque anunciou o terceiro lugar. Não fui eu. Anunciou o segundo lugar. Não fui eu. Falei assim, pô, é da Sara. Aí na hora que fala, André Lopes, que na época eu era André Lopes, não era Divo ainda. Um zoom na minha cara, eu. Eu? Eu olhava assim, como assim, velho? Como assim?